lhe chamando, tem informação agora no programa, pois não, Bruno? Isso mesmo, Sal. Boa tarde para você, a todos que acompanham o Balanço Geral. A informação agora vem lá de Umuarama, viu? A polícia militar ali da cidade ficou sabendo, através de denúncias anônimas, que um casal estaria utilizando uma motoneta para fazer o crime lá, praticar o crime de tráfico de drogas. A polícia então chegou até esse casal, que estava inclusive com a motoneta. O homem tem 19 anos de idade e a mulher 21. E com eles encontrou uma bucha de cocaína. Em seguida foram até a residência que o casal indicou e lá encontraram mais cocaína, uma arma calibre 9mm, 63 munições, um colete balístico e também mais de R$ 1.700 em dinheiro. Sobre esse assunto tem uma entrevista com o tenente Ramalho. Acompanhe. No momento da abordagem, a gente notou que a garupa, né, que era a menina, ela acabou dispensando um objeto no meio fio ali. Então, procedida a abordagem de busca pessoal no indivíduo, né, no masculino, nada disso foi encontrado. E a policial feminina fez a busca pessoal na moça e com ela foi encontrada uma bucha de cocaína, né, dentro de um estojo ali de apontador. Próximo ao local onde foi visto ali que ela havia dispensado o objeto, foi encontrada outra bucha de cocaína, né, foi dado voz de prisão em flagrante para esse pelo tráfico de drogas. E a gente deslocou até a residência desses indivíduos. Foi utilizado o semovente Iron aqui, né, o nosso cão de faro, com a equipe do Canil, que localizou em um dos cômodos da residência ali dentro de um armário, mais 105 buchas aí de cocaína, né? Uma grande quantidade de cocaína. Foi localizada mais uma pistola Glock, né? 9mm, com três carregadores, um deles estendido, né? E todos municiados, né? Ou seja, prontos aí para o emprego, prontos para a utilização, totalizando aí 63 munições. Foi encontrado também um colete balístico, com placas aí, balísticas idênticas à da polícia, das polícias, né, com o mesmo nível de retenção. Como o tenente falou, mais um trabalho aí que teve o auxílio também dos cães de faro aí da polícia militar. Todos esses itens e o casal foram encaminhados para a delegacia. Só. É muita coisa que foi apreendida pela polícia lá de Umuarama. Boa, parabéns para a polícia lá de Umuarama. Vem comigo, o Xilinque chamando. Você que tem criança aí, já vacinou aí o menininho, a menininha, da gotinha, da poliomielite. A prefeitura está fazendo campanha de tudo quanto é jeito para tentar chegar na meta de vacinar todas as crianças em Maringá. Isso, Letícia? É isso mesmo, Salsicha. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Então, a partir de amanhã até sexta-feira, a Prefeitura de Maringá ampliou os locais de vacinação contra a poliomielite. Quem pode se vacinar? Crianças de 1 a 5 anos incompletos. E também precisa de uma autorização dos pais. Por quê?